chegou. Quando o mês de maio começou, eu olhei para ti e então eu entendi. Foi um sonho mau que já passou. Foi esta bagagem que encontrou. Eu vim de longe, de muito longe. O que eu andei para aqui chegar? Solta, que não hesitei, e os hinos que cantei foram frutos do meu coração, feitos de alegria e de paixão. Nossa festa se estragou e o mês de novembro se vingou. Eu olhei para ti e então eu entendi. Foi um sonho lindo que acabou. Houve aqui alguém que se enganou. Mão, coisas começadas noutra mão. Tinha um grande amor marcado pela dor, e quando a espingarda se virou, foi para esta força que apontou.